E, gente, eu tô aqui, como eu prometi. E a gente chegou nos 200 inscritos. Ei! Muito obrigada, gente. Eu fiquei muito feliz. Muito obrigada pelo carinho, pelas inscrições, pelos likes e por vocês estarem nas lives. Muito obrigada mesmo. Lembrando que tem live todo sábado e domingo no canal. Às 14 horas, gente. É só você me seguir aqui no YouTube, no TikTok ou nas outras redes sociais. E, gente, agora a próxima meta é a de 300 inscritos. E quando bater essa meta, a minha irmã Mel, que tá sempre nos jogos comigo, ela vai mostrar o rosto. Então, gente, esse foi o vídeo. Espero que tenham gostado. Se gostaram, deixe seu like, ative o sininho das notificações e comente jogos e desafios pra gente jogar. E, gente, deixa aí nos comentários o que vocês acharam de me conhecer. Esse foi o vídeo.